Caramba, bem falou no celular, hein, cara? Porra, o celular não tava errado não, o celular. Poxa, pode deixar aí, mano. Eu já desliguei já. Na próxima. Vamos tirar. Filmando tudo, cara. Vamos começar a contagem. Olha só o telhado dessa casa, como é que ficou. É uma das casas mais atingidas, hein, Marcos Leandro? Exatamente, que situação, o telhado ali praticamente todo danificado, estragado e os